Oi, crianças! E aí, tudo bem? Bom, vocês já me conhecem, eu sou educadora universitária Bárbara e hoje vim trazer uma coisa bem legal pra gente fazer. Vamos deixar nossa casa mais bonita porque estamos no Natal, criançada! É isso mesmo! Espírito natalino! Bora lá? Bom, primeiro vamos precisar do quê? De lápis de cor, canetinha, o que vocês tiverem em casa, caneta. Fita, eu só tinha essa fita aqui, mas pode ser cola, qualquer coisa que vocês tiverem. Tesoura, papel, copo descartável. E vamos precisar de um pouquinho disso daqui, que é como se fosse um isoporzinho. Mas se não tiver, não tem problema, pode ser papelzinho picado, tá bom? Primeira coisa, eu já desenhei aqui, né? A gente vai desenhar uma belíssima árvore de Natal, né? A gente desenha ela bem bonita, a gente pinta ela bem bonita. Eu contornei bem forte com a canetinha para quando eu cortar ela ficar certinha, porque eu ia não ia conseguir enxergar, entendeu? Ó, eu fiz, a gente vai cortar ela, cortou, pintou do jeitinho que vocês querem. O que que a gente vai fazer? Vai recortar. Deixa eu recortar essa daqui. Só para vocês verem como que é para ser feito. Eu vou fazer essa daqui em branco, depois eu vou mostrar para vocês a que eu fiz que tá toda colorida, tá? Fiquem tranquilos. Ó, a gente vai cortar o contorninho dela assim, ó. Ah, se vocês tiverem cartolina, qualquer coisa em casa mais durinha, pode usar. Se não tiver, não tem problema. A gente pega um pedacinho de papelão e faz essa árvore de Natal no papelãozinho, tá bom? Pode ser assim, ó. Peraí que eu vou pegar um pedacinho pequeno que vocês tiverem em casa, porque a árvore ela é pequenininha, ela não é grande essa árvore, tá? Ó, vocês podem ver pelo meu desenho que ela é bem pequena. Cortou. Precisa cortar certinho não, tá? Depois de cortado, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar o nosso copo. Viram? Aí vamos deixar ela aqui guardadinha. Vamos pegar o nosso copo e a plaquinha de papelãozinho, ou se você tiver cartolina, e vamos fazer o quê? Aqui, ó, vamos marcar a boca do copo. Vamos fazer um círculo seguindo esse copo, tá bom, ó? Porque com a canetinha ou com a caneta preta pra gente poder ver, ó. Dá pra ver? Eu fiz um círculo. Esse círculo, o que a gente vai fazer? A gente vai cortar. Cortamos o círculo. Corta direitinho, ele vai ficar assim, ó. Um círculozinho. E o copo vai ficar assim, certo? O que que a gente vai fazer? Vamos pegar essa árvore e colar assim, ó, no nosso círculo. Dá pra ver? Vou pegar a minha que já tá pronta, que tá coloridinha, assim, ó. A nossa árvore e o nosso círculo, certo? Bom. Vamos pegar agora ou papel picado ou esse isoporzinho e a gente vai cortar. O meu eu não tinha cortado, mas a gente vai cortar. Abro o copo, a gente vai colocar dentro do copo, tá? Pode ser assim, ó, pequenininhos pedacinhos pra gente fingir que é neve. Porque, né? No Brasil não neva. Mas o Natal tem que ter neve, gente. Como é que a gente vai fazer um enfeite sem neve? Pode cortar vários quadradinhos, tá? Ó. Ai, tia Bárbara, mas eu não tenho muito. Pode ser papelzinho branco picado mesmo. Esse restinho do sulfite que a gente não usou, vocês podem fazer com ele, tá? Vai ficar assim, ó. Dá pra ver aí? Isso mesmo. Corto quanto vocês acharem que está bom, tá? Depois de colocar bastante, a gente vai pegar a nossa árvore e vai colocar assim, ó, dentro do copinho. É, acho que a minha ficou um pouquinho grande. Mas, ó, só coloca que vai. E esse aqui vai ser a tampa do nosso copinho. Agora, se vocês tiverem cola ou se vocês tiverem outra fita a não ser esta preta, pode colocar. Tia Bárbara, pode ser durex? Pode. Pode ser o que vocês tiverem em casa, tá? É que eu tinha essa, eu vou colocar essa. A gente vai fazer o quê? Segura, assim, ó, e coloca na bordinha do copo. Pra quê? Pra nossa neve não cair e ela ficar bem presazinha. Ó, a gente deixa aqui bem coladinho.
bem coladinho, bem coladinho. E é isso. Está aqui o nosso enfeite de Natal, ó. Balança, que tem neve. A nossa árvore bem bonita, bem legal, para poder decorar aí a nossa casa nesse final de ano. Crianças, muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado da nossa árvore, porque eu achei que ela ficou bem bonita. Se vocês quiserem, se for colocar durex, acho que vai ficar mais bonito ainda, porque vai ser transparente, não vai ficar essa fitinha preta aqui. Mas eu gosto de preto. Se vocês quiserem decorar o copo também, pode decorar. Usem a criatividade de vocês. Agradeço mais uma vez por vocês estarem aqui comigo assistindo esse vídeo, fazendo nossas brincadeiras, tá bom? Ó, um beijão pra vocês e até semana que vem, crianças. Tchau, tchau.